Você é lindo. Tira a franjola. We are reaching for the stars, but we're making this too hard. And I wonder where you are. E aí, galera, Ninja Flow na área. Estamos aqui para mais um vídeo épico. E no vídeo de hoje eu tenho umas novidades monstras para falar para vocês. E cara, o vídeo de hoje tá muito engraçado e muito épico. A gente fez parkour dentro do shopping. Mas antes de começar o vídeo, deixa eu trocar uma ideia com vocês rapidinho. Aqui do canal Ninja Flow, a gente fechou uma parceria com um aplicativo novo, galera, beleza? E a gente deu um jeito de incluir você também pra participar. O aplicativo é 4Movie, tá? E eu acredito que todo mundo, né, conhece o aplicativo Uber, que é fazer umas propaganda chata pra caraca no YouTube, né? Ao invés de você usar Uber, tá? É um aplicativo de corrida, você vai usar o nosso aplicativo que é o 4Movie. Você baixa no Google Play, tá? Vou deixar o link aqui na descrição, primeiro link, baixa lá. E o que acontece? Para usar o aplicativo você precisa ter CPF, porque você se registra, né, pelo CPF, né? E você vai usar o cupom para se registrar, o meu cupom é aqui, ó, NINJAFLOW. Então galera, você vem aqui no aplicativo, ó, pode... aqui ó, tá mais ou menos os prêmios que a gente pode ganhar. Tudo isso aqui você pode ganhar, mano. Aqui tá o seu carrinho, né? Você vai acumulando os prêmios, vai trocando aqui, ó, por dinheiro e tudo mais, ó. Acumulando 30 mil pontos, você troca por 200 reais. E você pode ter uma renda com ele. E você se cadastrando, beleza? Usa o meu cupom aqui, ó. Pode se cadastrar. E você vem em compartilhar e cria o seu cupom, né? Então imagina que o seu nome, sei lá, é Rafael. Você bota lá Rafael1234 ou Rafael Flow, sei lá. Cria o seu cupom e clica nesse iconezinho de salvar aqui, ó, pau. O seu cupom, né, você pode indicar amigos, familiares e qualquer pessoa e você vai estar ganhando por cada corrida que ele fazer. Então, cara, isso é sensacional. Agora, chega de enrolação e vamos pro vídeo, que o vídeo tá muito louco, igual esse aplicativo. Agora ainda mais nossa prática. Segue aonde? No Insta. Instagram. Sei, galera, segue no Insta lá. Follow the Instagram. Follow the Instagram. Sorry, I'm bilingual. I speak in every language. Every day a Buffalo. King of Buffalo. Tu vai pagar minha conta, né? Bugou a matriz? Aí você chega no carro no Denis e repara que ele tem um fim de desespero. O que faz isso aqui, velho? Ai, relaxante. Ai, relaxante. No... Meu, eu estava estressado já. Ainda bem que eu girei o speed. De novo. Ah, bem rápido, cara. Parece que o estresse ele gira e vai longe, assim, ó, vai indo, assim, ó, vai. É uma roda que vai tirando teu estresse. E aí, querido? Tudo bem? Tô vendo. Como é que você tá? Não tão bem como você, mas eu tô em. Oi! Gostoso? Gostei de ir. Aqui ó, gostoso. Baixo. Viu? Bota em câmera lenta depois, cara, pra ver. Passa a língua, né? Ai, Diana, aqui, tiro. Ai, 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 delicada, meu Deus do céu. Que delicadinho, eu sou. Ai, não vai, desculpa. A tia pode regular a vida. Olha pra cá. E aí?
Pessoal, convido aqui, ó, quem é da academia de Quartinho, na casa nova pra gente já, pode entrar aí, a gente tá vendo aqui, tirar uma foto, né? E já faz aula com a gente lá. Posta, fala teu nome. Galera, não faz aula. Não, mas conta teu nome. E mais que sim, é fazer uma aula especial aqui, tem que dar o nome pra você. Beleza, agora vamos lá para o aquecimento. Faltou a mão, cintura. Ó, pescoço.
Valeu, querido. E aí, galera? Mano, animal. Ó, a galera monstra aí atrás aí, ó. Manda um salve aí. Tá salvado? Tá salvado? Aí, ó. Aqui é parkour com Ninja Flow. Parkour com Ninja. Dança aí, dança. Dança rave. Deu. Para. Bateria. Moleque é brabo, irmão. Zica do baile. Todo mundo olhando. O que esse idiota tá batendo palma? Partiu, galerinha. Ixi. Vamos lá, então. Ô, oh, querido. Onde vocês estão indo? Eles vêm assim, ô, tô um lixo. Eu falei assim, mano, tá um lixo. Passar o VAP? Mentira, cara. Vai secar a mão aqui, ó. Vai lá mijar, vai, mano. Vai lá mijar, vai. Ele tá lavando a mão primeiro pra depois mijar. Claro, peguei no Globo Star, coloca. DJ, ó. É foda. Vai, você tá foda. Não, bora. Sai, cara. Sai, foda. Deixa o cara mijar lá na boa, mano. Sai, cara. Por cima da porta, vamos lá. Sai, fora. Sai, bicho. Sai fora, vai pegar esse. Meu Deus, tá travado aqui, cara. Para. Partiu comer aquele hot dog monstro. Aquele hot dog monstro. É aqui que tem os hot dog monstro? Acho que é aqui, hein? Acho que é aqui. E aí, mano, beleza? Olá, amiguis. E aí, galera, ó. Pô, eu vou pegar. Bateu na testa, cara. Aue. O cara tá fazendo aue, mano. Só vem. Vai comer. Você é lindo. Acredito em você. Mesmo que todo mundo fale que isso seja uma mentira. Acredito. Mamãe você. Fala. Mamãe fala, mas. Mamãe ela... fala, mamãe fala. Tá pra mim que vai. Perfect, dude. Tira a franjola. Aí, galera, se liga no hot dog, mano. Meu, então, é de costela. Costela com ovo, com purê. O meu é de cordeiro, mano. Animal, animal aqui, ó. Que não é hot dog, cara. E o Leôncio ali. É um churrasco, hein? Aqui, galera, ó. Animal aqui, ó. Ih, acabou. Vai, tá certo também. Ah, teu tá cheio que eu senti que tu pesou, hein? Meu caramba. Ô, oh, falaram que tem uma galinha solta aí, é verdade? É a galinha da pequena. Será que tem uma galinha? Zé pequena. Solta no shopping, hein? Eu. Vou pegar ela, peraí. Vai. Pra câmera. Luan Santana. Meteoro da paixão. E o Lucas Luco, não? Lucas Luco, princesa, não tá aqui. Não tem na latinha de coca. Mas tem o... Não tem. Não tem, joga lá pra fora.
Eu mostro. Ah, mona. Tá, bicho. Olha o montar dele, olha ali, ó. É, galera, dia cansativo aí. O Denis morreu. Tá suave. O Lironec tá grávido. Todo mundo bem cheio, bem faminto. Isso aí, espero que você tenha gostado desse vlog. Comente se você curtiu esse estilo de vídeo e se você quer mais vídeos assim, eu vou estar trazendo aqui pro canal. Demorou, galera? E partiu gravar. Chega. Surf de trem, vai ter também. Beleza? Vai lá, chega de ver vídeo, vai chega, ter, tá bom? Vai ter no canal do Denis, vai ter no canal do Denis. Vai ter, então vai ter. Agora, ó, acabou o vídeo, sou viciado. Sai do YouTube um pouquinho, dá uma relaxada, dá uma alongada, estica. Que isso? Dá uma alongada aqui, ah, beleza. Faz umas flexão, dá uma descansada na mente. Aí depois você volta. Aue. Aue. E é isso aí, galera. Tamo junto. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. E é nóis. Um abraço do Tio Ninja. Até o próximo vídeo. Me segue no Instagram. O Instagram da galera vai ter na descrição. Valeu. Fui.